Olá, queridos, vamos mais uma mensagem no signo de Áries, o elemento fogo. Se teu signo é Áries, ascendente, solar, lunar, é em Áries, eu tenho certeza que essa leitura pode sim te ajudar de alguma maneira. Mas se isso não acontecer e você tiver interesse em uma leitura pessoal, na capa e na descrição do vídeo, você encontra aí o meu contato. A gente dá início assim à mensagem de Áries a partir desse momento. Eu vou tirar em três acontecimentos importantes que vêm na tua energia dentro das próximas horas, ok? Vamos lá. Aqui diz que uma figura masculina tentará consertar as coisas com você e essa pessoa vai te procurar. Fala também que alguém vai se mostrar interesseiro, vai se reaproximar e você vai perceber o interesse dessa pessoa. Então, vale a pena tomar cuidado aí durante a semana, Áries, com as pessoas interesseiras. Fala também sobre uma grande ajuda financeira que vocês estarão recebendo. Mas a ajuda financeira que Áries vai receber não é de qualquer pessoa. É da espiritualidade. Amém, queridos? E a gente dá continuidade, assim, à mensagem de Áries a partir desse momento. Que o Espírito Santo de Deus seja o teu condutor, o teu guia. Amém? E vamos lá para mais uma mensagem. Há tristeza no coração e há incoerência na maneira de agir. Às vezes, Áries mete o pé pelas mãos o tempo inteiro. Não pensa direito antes de fazer. Faz, se arrepende, não consegue pedir perdão. E eu sinto que, emocionalmente, tu tá sempre de alguma maneira se precipitando. É trabalhoso lidar com alguns pensamentos e alguns sentimentos. E Áries tem uma facilidade muito grande de armazenar sentimentos negativos dentro de si. É necessário deixar para trás e retroceder, e recomeçar. Às vezes você cai nas suas próprias armadilhas. Você vai conseguir dar a volta por cima no setor de trabalho, vejo novas oportunidades, as coisas acontecendo na hora certa e no tempo certo. Há uma tristeza no coração, Áries tem dificuldade de mostrar suas fraquezas. Essa semana vai ser natural você se sentir cansado e sobrecarregado também. Aqui diz que você vai ter um problema com automóvel. Tome cuidado também, Áries. Você que tem o teu carro e você mal conhece a pessoa e você dá teu carro ali. É tipo assim, eu conheci um cara agora, comecei a sair com um cara, eu já dou ali a chave do meu carro pra ele andar, entende? Vocês vão se arrepender aí dentro dos próximos dias do excesso de bondade. Setor financeiro, essa semana as tuas escolhas te conduzirá para novos caminhos. Vejo também uma grande conquista financeira. Essa semana a saudade vai bater forte de alguém que é importante para você e alguém que você sente muita falta. Você também vai fechar ciclos em torno do amoroso. Eu sinto que Áries tem amadurecido muito com o passar dos anos. E você, com o teu amadurecimento, estará indo para novos caminhos. Um novo amor estará surgindo, mas Áries vai com muita cautela, com muito receio. Consequência de tudo que você já atravessou, de tudo que você já passou. Setor de trabalho, eu vejo mudanças significativas. Aqui diz que dentro dos próximos dias, vocês estarão recuperando a força de vontade, recuperando os teus objetivos, as tuas ideias, resgatando ali o que está adormecido dentro de você. Alguém no teu setor de trabalho essa semana vai se mostrar diferente. Essa pessoa simplesmente vai, como que eu posso dizer, te julgar. Entende? É como se essa pessoa se virasse contra você. Você também vai receber uma grande ajuda de um líder religioso, de alguém assim. É como se esse líder religioso trouxesse para a tua vida mudanças. Algumas pessoas da tua família estarão incomodadas com as tuas vitórias. Vejo também uma fase de organização
que se inicia na tua vida, uma fase de estabilidade e de mudanças. Veja uma viagem que você vai fazer dentro dos próximos dias e essa viagem não está programada. Vai haver alguns aborrecimentos nessa viagem. Setor de trabalho, você vai estar bastante desanimado e esse desânimo te levará para novos caminhos. É como se esse desânimo te obrigasse a ir de uma forma diferente ou para um lugar diferente ou a fazer uma coisa diferente. Alguém que está mentindo para você vai cair em contradição. Fala também sobre você ter mais coerência no teu financeiro. Eu sinto que você é uma pessoa bastante abençoada por Deus, mas às vezes mete o pé pelas mãos. Vem dinheiro inesperado aí na tua energia que diz que alguém vai te dizer uma coisa e fazer outra. Isso vai te trazer uma certa insegurança. Sentido amoroso, alguém vai te mostrar que mudou, ou tentar mostrar que mudou. E eu vejo que vocês estarão empolgados com essa pessoa. Setor financeiro, vem mudanças significativas aí para a tua vida. Eu vejo uma fase de equilíbrio e de estabilidade. Você vai perder a paciência com alguém com muita facilidade. E há uma possibilidade muito grande de você voltar a morar em um lugar do passado. Eu vejo você voltando a viver em um lugar que você já viveu antes. Aqui diz que dentro dos próximos dias vocês estarão descobrindo alguma coisa que está escondida, que está obscura, e isso vai fazer com que você abra teus olhos e que mude a tua postura, como se o que você vai descobrir te trouxesse amadurecimento. Falsos amigos te rodeiam, eu vejo também você bloqueando alguém da tua família. Setor financeiro, um dinheiro que você tem para receber já há algum tempo, vocês estarão recebendo. Vejo também uma grande alegria no setor financeiro, você conseguindo grandes vitórias no setor financeiro. Você vai ser convidado para mudar de cidade e alguém ali te ajudando, te dando um respaldo nessa mudança de cidade. Falsos amigos, aqui diz que uma mulher muito falsa fará questão de frequentar a tua casa e ganhar a tua confiança. Você também vai reencontrar pessoas que te magoaram, que te feriram, que hoje já não dói mais, hoje já ficou para trás, hoje você já consegue lidar com isso. Você também vai se sentir traído por alguém que você vai contar uma determinada situação e essa pessoa não vai guardar segredo sobre isso. Essa pessoa estará expondo aquilo que você falou. Sentido amoroso, a pessoa amada vai fazer de tudo para resgatar a tua confiança. Fala também sobre a restauração de um lar, de uma família. Eu vejo mudanças significativas na tua vida. Aqui diz que grandes serão as vitórias na tua vida e que tu conseguirá alcançar equilíbrio. Vejo você conseguindo vitórias, eu vejo você conseguindo alcançar estabilidade. Amém? E o mais, eu vou ficando por aqui. Que Deus abençoe a sua vida, o seu dia, a sua casa e a sua família. Fiquem com Deus, queridos. Que Deus te abençoe muito. Até a próxima.